Fala galera, beleza? Aqui é o Wagner Rambo, esse é o nosso canal secundário e é uma dúvida recorrente. A galera me pergunta muito quanto de energia a porta USB do seu computador fornece. Pois muita gente sabe, a maioria sabe que de tensão é 5 volts, mas quanto de corrente as portas USB dos computadores fornecem? Pois existem projetos que você pode alimentar diretamente pela USB do computador. O que é algo muito útil, bem interessante mesmo, pois ela já fornece os 5 volts, não é mesmo? Mas você precisa saber qual a corrente fornecida. Então vou mostrar rapidinho para você aqui. Você vai em Windows, Gerenciador de Dispositivos, digite na pesquisa aí mesmo, e vai aparecer aqui. E aí é muito simples. Aqui, controladores USB, qualquer um desses Generic USB Hub, clique com a direita propriedades energia é aqui no caso energia total disponível 500 miliamperes por porta olha que maravilha então qualquer dispositivo que tenha um consumo inferior a 500 miliamperes ou meio ampere podemos alimentar com as portas usb deste computador utilizando a tensão de 5V dica rápida para hoje confiram os links na descrição galera Eu vou deixar os nossos outros canais aqui para você se inscrever, em especial o Engenheiro Fitness, um canal com dicas de musculação, saúde, dieta, para você ter muita disposição no desenvolvimento dos projetos. Então dê uma força, inscreva-se e marque o sininho que é muito importante. Por hoje é isso. Um abração. E se quer mais dicas assim, também comente aqui embaixo. Like nesse vídeo também. Até a próxima.